Olá, sou o historiador Carlos Castro e mais um momento ímpar da nossa história quero levar até vocês uma publicação do Mensageiro da Paz da inauguração que ocorreu em 1962 de um pequeno templo que foi construído no sítio Boa Vista em Uruburetama, local este visitado por Gunnar Wingren em 1915. Com vocês, essa belíssima história do nosso movimento pentecostal aqui no estado do Ceará. No dia 17 de novembro de 1962, às 14 horas, o pastor Sebastião Mendes Pereira, vice-presidente da Assembleia de Deus no estado do Ceará, representando o pastor Emiliano Ferreira da Costa, presidente da instituição, deslocou-se de Fortaleza rumo à cidade de Uruburetama, no estado do Ceará. Acompanhava-o cerca de 6 irmãos, inclusive Timóteo Ramos de Oliveira, filho do saudoso pastor Benjamin Ramos de Oliveira, e o objetivo principal era proceder à inauguração de um templo no lugar Boa Vista, neste município. Boa Vista dista de Uruburetama 6 quilômetros. E ali chegamos no dia 18, domingo, tendo sido realizado às 14 horas um culto de louvor a Deus. O irmão Timóteo entregou-nos poderosa mensagem da parte de Deus. Abro parêntese. Perto está o Senhor, foi o tema. Fecho parêntese. Coube ao pastor Francisco Freire de Alencar a oportunidade de falar um histórico do trabalho de construção, pois fora ele, o pastor anterior do campo, sob cuja administração o templo em apreço fora construído. À noite, reunimos-nos no referido templo, o qual ficou superlotado. Naquela radiante festa, contamos com a presença de vários irmãos vindos do campo vizinho de Itapajé e de outras procedências. Distinguimos a presença do presbítero Israel Vaz de Souza. Abro parêntese. Santana, congregação deste campo, fecha parêntese. E que muito abrilhantou a nossa festa. Sem qualquer exagero, confessamos que foi uma das mais genuínas festas pentecostais que até hoje assistimos, pois vimos o pastor Sebastião Mendes Pereira transbordando do poder de Deus, entregar-nos uma brilhante mensagem do Evangelho que abalou toda a igreja. Aleluia! Não podíamos deixar de mencionar o nome do irmão Josa de Sales, que doou o terreno da construção do templo e para ela muito contribuiu,
e também hospedou os irmãos que ali chegaram. Por todas as bênçãos de Cristo recebidas, honra, glória e louvor ao seu nome, desde agora e para todo sempre. Sebastião Souza de Carvalho e Sérgio Moreira de Souza, evangelista, mandaram esta notícia maravilhosa para o órgão de imprensa das Assembleias de Deus, o jornal Mensageiro da Paz, que publicou a reportagem na página número 2, no ano 1964. E fica aqui a foto simples do templo que eles inauguraram. Não dá para ver as imagens na foto, mas pelo menos a gente tem a certeza de quais eram os obreiros que estavam presentes aqui. Que Deus abençoe todos vocês. Não esqueçam que o nosso museu online está precisando do seu apoio e da sua oração. Clique no sininho, inscreva para você receber as notícias que nós estamos publicando na nossa página. Obrigado por seu carinho. Que Deus abençoe.